As religiões da Grécia e da Roma antigas desapareceram. As chamadas divindades do Olimpo não têm mais um só homem que as cultue entre os vivos. Já não pertencem à teologia, mas à literatura e ao bom gosto. Ainda persistem e persistirão, pois estão demasiadamente vinculadas às mais notáveis produções da poesia e das belas artes, antigas e modernas, para caírem no esquecimento. Propomos-nos a contar episódios relativos daquelas divindades que nos chegaram dos antigos e aos quais aludem, com frequência, poetas, ensaístas e oradores modernos. Desse modo, nossos leitores poderão, a um só tempo, distrair-se com as mais encantadoras ficções que a fantasia jamais criou e adquirir conhecimentos indispensáveis a todo aquele que se quiser familiarizar com a boa literatura de sua própria época. A fim de compreendermos aqueles episódios, cumpre-nos, em primeiro lugar, compreender as ideias sobre a estrutura do universo, aceita pelos gregos, o povo de quem os romanos e as demais nações receberam sua ciência e sua religião. Os gregos acreditavam que a Terra fosse chata e redonda e que seu país ocupava o centro da Terra, sendo seu ponto central, por sua vez, o Monte Olimpo, residência dos deuses, ou Delfos, tão famoso por seu oráculo. O disco circular terrestre era atravessado de leste a oeste e dividido em duas partes iguais pelo mar, como os gregos chamavam o Mediterrâneo e sua continuação, o ponto Euxino, os únicos mares que conheciam. Em torno da Terra corria o rio Oceano, cujo curso era do sul para o norte, na parte ocidental da Terra e em direção contrária do lado oriental. Seu curso firme e constante não era perturbado pelas mais violentas tempestades. Era dele que o mar e todos os rios da Terra recebiam suas águas. A parte setentrional da Terra era supostamente habitada por uma raça feliz, chamada Hiperbóreos, que desfrutava uma primavera eterna e uma felicidade perene. Por trás das gigantescas montanhas, cujas cavernas lançavam as cortantes lufadas do vento norte, que faziam tremer de frio os habitantes da Hélade, Grécia. Aquele país era inacessível por terra ou por mar. Sua gente vivia livre da velhice, do trabalho e da guerra. Mor nos deixou um canto de um hiperbóreo, que assim começa. De um país venho pelo sol banhado, de jardins reluzentes, onde o vento do norte jaz domado, e os uivos estridentes. Na parte meridional da Terra, junto ao curso do oceano, morava um povo tão feliz e virtuoso como os hiperbóreos, chamado Etíope. Os deuses o favoreciam a tal ponto que se dispunham às vezes a deixar os cimos do Olimpo para compartilhar de seus sacrifícios e banquetes. Na parte ocidental da Terra, banhada pelo oceano, ficava um lugar abençoado, os Campos Elíseos, para onde os mortais favorecidos pelos deuses eram levados, sem provar a morte, a fim de gozar a imortalidade da bem-aventurança. Essa região feliz era também conhecida como os Campos Afortunados, ou Ilha dos Abençoados. Como se vê, os gregos dos tempos primitivos pouca coisa sabiam a respeito dos outros povos, a não ser os que habitavam as regiões situadas a leste e ao sul de seu próprio país, ou perto do litoral do Mediterrâneo. Sua imaginação, enquanto isto, povoava a parte ocidental daquele mar de gigantes, monstros e feiticeiras, ao mesmo tempo em que colocava em torno do disco da Terra, que provavelmente consideravam como de extensão reduzida.
nações que gozavam favores especiais dos deuses, que as beneficiavam com a aventura e a longevidade. Supunha-se que a aurora, o sol e a lua levantavam-se no oceano, em sua parte oriental, e atravessavam o ar, oferecendo luz aos deuses e aos homens. Também as estrelas, com exceção das que formavam as constelações das Ursas e outras que lhe ficavam próximas, levantavam-se e deitavam-se no oceano. Ali, o Deus Sol embarcava num barco alado, que o transportava em torno da parte setentrional da Terra, até o lugar que se levantava, no nascente. Milton faz alusão a esse fato em seu Comus. Eis que do dia o carro refulgente, com seu eixo de ouro, docemente sulca as águas do oceano, sem desmaio, enquanto do inclinado sol o raio para o alto se volta, como seta, visando com firmeza a outra meta, de sua moradia no nascente. A morada dos deuses era o cume do Monte Olimpo, na Tessália, uma porta de nuvem da qual tomavam conta as deusas chamadas estações. Abria-se a fim de permitir a passagem dos imortais para a terra e para dar-lhes entrada em seu regresso. Os deuses tinham moradas distintas. Todos, porém, quando convocados, compareciam ao palácio de Júpiter, do mesmo modo que faziam as divindades cuja morada habitual ficava na terra, nas águas ou embaixo do mundo. Era também no grande salão do palácio do rei do Olimpo que os deuses se regalavam todos os dias, com ambrosia e néctar, seu alimento e bebida, sendo o néctar servido pela linda deusa Hebe. Ali discutiam os assuntos relativos ao céu e à terra, enquanto saboreavam o néctar. Apolo, deus da música, deliciava-os com os sons de sua lira, e as musas cantavam. Quando o sol se punha, os deuses retiravam-se para as suas respectivas moradas, a fim de dormir. Os versos seguintes da Odisseia mostram como Homero concebia o Olimpo. Disse Minerva, a deusa de olhos pulcros, e ao Olimpo subiu, a régia e eterna, sede dos deuses, onde a tempestade ruge jamais, e a chuva não atinge, e nem a neve, onde o dia brilha num céu limpo de nuvens e ameaças. Felicidade sempiterna gozam ali os seus divinos habitantes. As túnicas e outras peças dos vestuários das deusas eram tecidas por Minerva e pelas Graças, e todas as demais peças de natureza mais sólida eram formadas por diversos metais. Vulcano era o arquiteto, o ferreiro, o armeiro, o construtor de carros e o artista de todas as obras do Olimpo. Construía com bronze as moradas dos deuses. Fazia os sapatos de ouro com que os imortais caminhavam sobre o ar ou sobre a água, ou se moviam de um lugar para o outro, com a velocidade do vento, ou mesmo do pensamento. Também fazia com bronze os cavalos celestiais, que arrastavam os carros dos deuses pelo ar, ou ao longo da superfície do mar. Tinha o poder de dar movimento próprio às suas obras, de sorte que os trípodes, carros e mesas podiam mover-se sozinhos, para entrar ou sair do palácio celestial. Chegava a dotar de inteligência as servas de ouro que fazia para cuidar dele próprio. Júpiter, ou Jové, Zeus, embora chamado pai dos deuses e dos homens, tivera um começo. Seu pai foi Saturno, Cronos, e sua mãe Reia, Ops. Saturno e Reia pertenciam à raça dos titãs, filhos da terra e do céu, que surgiram do caos, sobre o qual falaremos com mais minúcia no próximo capítulo. Havia outra cosmogonia, ou versão sobre a criação
de acordo com a qual a terra, o Erebô e o Amor foram os primeiros seres. O Amor, Eros, nasceu do ovo da noite, que flutuava no caos. Com suas setas e sua tocha, atingia e animava todas as coisas, espalhando a vida e a alegria. Saturno e Reia não eram os únicos titãs. Havia outros, cujos nomes eram Oceano, Hipérion, Iapeto e Ofion, do sexo masculino, e Temis, Mnemosine, Eugnome, do sexo feminino. Eram os deuses primitivos, cujo domínio foi depois transferido para outros. Saturno cedeu lugar a Júpiter, Oceano e Netuno, e Perion a Apolo. Hiperion era o pai do Sol, da Lua e da Aurora. É, portanto, o Deus Sol original, e apresentavam-no com o esplendor e a beleza mais tarde atribuídos a Apolo. Ofion e Eurínome governavam o Olimpo, até serem destronados por Saturno e Reia. Milton faz a ilusão a eles no paraíso perdido, dizendo que os pagãos parecem ter tido algum conhecimento da tentação e da queda do homem. Contavam em suas lendas que a serpente, a quem chamavam Ofion com Eurínome, talvez a mesma usurpadora Eva, reinavam no princípio sobre o Olimpo, de onde Saturno os expulsou depois. As representações de Saturno não são muito consistentes. De um lado, dizem que seu reino constituiu a idade de ouro da inocência e da pureza, e por outro lado, ele é qualificado como um monstro que devorava os próprios filhos. Júpiter, contudo, escapou a esse destino e, quando cresceu, desposou Metis, Prudência, e esta ministrou um medicamento a Saturno, que o fez vomitar seus filhos. Júpiter, juntamente com seus irmãos e irmãs, rebelou-se, então, contra Saturno e seus irmãos, os titãs. Venceu-os e aprisionou alguns deles no Tártaro, impondo outras penalidades aos demais. Atlas foi condenado a sustentar o céu em seus ombros. Depois do destronamento de Saturno, Júpiter dividiu os domínios paternos com seus irmãos, Netuno, Poseidon e Plutão. Diz: Júpiter ficou com o céu, Netuno com o oceano e Plutão com o reino dos mortos. A Terra e o Olimpo eram propriedades comuns. Júpiter tornou-se rei dos deuses e dos homens. Sua arma era o raio, e ele usava um escudo chamado Égide, feito por Vulcano. Sua ave favorita era a águia, que carregava os raios. Juno era a esposa de Júpiter e rainha dos deuses. Íris, a deusa do arco-íris, era servente e mensageira de Juno. O pavão, sua ave favorita. Vulcano, Hefesto, o artista celestial, era filho de Júpiter e de Juno. Nascera coxo, e sua mãe sentiu-se tão aborrecida ao vê-lo que o atirou para fora do céu. Outra versão diz que Júpiter atirou para fora com um pontapé, devido à sua participação numa briga do rei do Olimpo com Juno. O defeito físico de Vulcano seria consequência dessa queda. Sua queda durou um dia inteiro, e o deus coxo acabou caindo na ilha de Lemnos, que desde então lhe foi consagrada. Milton alude a esse episódio no livro primeiro do Paraíso Perdido. Caiu do amanhecer ao meio-dia, do meio-dia até a noite vir, um dia inteiro de verão, com o sol posto do zenite caiu, tal como uma estrela cadente na ilha Egéia de Lemnos. Marte, Ares, deus da guerra, era também filho de Júpiter e de Juno. Febo, Apolo, deus da arte de atirar com o arco, da profecia e da música, era filho de Júpiter e de Latona, irmão de Diana, Artemis. Era o deus do sol, como sua irmã Diana era a deusa da lua. Vênus, Afrodite,
deusa do amor e da beleza. Era filha de Júpiter e Dione, mas outra versão a dá como saída da espuma do mar. O Zéfiro a levou, sobre as ondas, até a ilha de Chipre, onde foi recolhida e cuidada pelas estações, que a levaram depois à Assembleia dos Deuses. Todos ficaram encantados com sua beleza e desejaram-na para esposa. Júpiter deu a Vulcano, em gratidão pelo serviço que ele prestara, forjando os raios. Desse modo, a mais bela das deusas tornou-se esposa do menos favorecido dos deuses. Vênus possuía um cinto bordado, o cestus, que tinha o poder de inspirar o amor. Suas aves preferidas eram os pombos e os cisnes, e a rosa e o mirto eram as plantas a ela dedicadas. Cupido, Eros, deus do amor, era filho de Vênus e seu companheiro constante. Armado com seu arco, desfechava as setas do desejo no coração dos deuses e dos homens. Havia também uma divindade chamada Antero, apresentada às vezes como vingador do amor desdenhado e outras vezes como símbolo do afeto recíproco. Contava-se a seu respeito a seguinte lenda. Tendo Vênus queixando-se a Temis de que seu filho Eros continuava sempre criança, foi-lhe explicado que isso se dava porque Cupido vivia solitário. Haveria de crescer se tivesse um irmão. Antero nasceu pouco depois, e logo em seguida Eros começou a crescer e a tornar-se robusto. Minerva, Palas, a deusa da sabedoria, era filha de Júpiter, mas não tinha mãe. Saíra da cabeça do rei dos deuses, completamente armada. A coruja era sua ave predileta, e a planta a ela dedicada era a oliveira. Byron, Inchide Harold, refere-se da seguinte maneira ao nascimento de Minerva. Não podem, por acaso, os tiranos, senão pelos tiranos ser vencidos. Não pode jamais, acaso, a liberdade achar na terra um campeão, um filho. Como Colúmbia, ao irromper um dia, armada e imaculada como Palas. Mercúrio, Hermes, filho de Júpiter e de Maia, era o deus do comércio, da luta e de outros exercícios ginásticos, e até mesmo da ladroeira, em suma, de tudo quanto requeresse destreza e habilidade. Era o mensageiro de Júpiter e trazia asas no chapéu e nas sandálias. Na mão, levava um haste com 2 serpentes, chamada caduceu. Atribuía-se a Mercúrio a invenção da lira. Certo dia, encontrando um casco de tartaruga, fez alguns orifícios nas extremidades opostas do mesmo. Introduziu fios de linho através desses orifícios, e o instrumento estava completo. As cordas eram 9, em honra das musas. Mercúrio ofereceu a lira a Apolo, recebendo dele em troca o caduceu. Ceres, Deméter, a filha de Saturno e de Reia, tinha uma filha chamada Proserpina, Perséfone, que se tornou mulher de Plutão e rainha do reino dos mortos. Ceres era a deusa da agricultura. Baco, Dionísio, deus do vinho, era filho de Júpiter e de Semei. Não representava apenas o poder embriagador do vinho, mas também suas influências benéficas e sociais, de maneira que era tido como promotor da civilização, legislador e amante da paz. As musas, filhas de Júpiter e Mnemosine, Memória, eram as deusas do canto e da memória. Em número 9, tinham as musas a seu encargo, cada uma separadamente, um ramo especial da literatura, da ciência e das artes. Calíope era a musa da poesia épica, Clio, da história, Euterpe, da poesia lírica, Melpomene, da tragédia, Terpsícore, da dança e do canto, Erato, da poesia erótica, Polínia, da poesia sacra, Urânia, da astronomia e Thalia, da comédia. As 3 graças, Eufrosina, Aglaé e Thalia, eram as deusas do banquete,
da dança, de todas as diversões sociais e das belas artes. Assim descreve Spencer as atividades das três graças. Ofertam as três ao homem os dons amáveis, que ornam o corpo e ornamentam a inteligência, aspecto sedutor, bela aparência, voz de louvor e gestos de amizade. Em suma, tudo aquilo que, entre os homens, se costuma chamar civilidade. Também as parcas eram três: Cloto, Laquesis e Atropos. Sua ocupação consistia em tecer o fio do destino humano, e com suas tesouras cortavam-no quando muito bem entendiam. Eram filhas de Temis, a lei, que Jové fez sentar em seu próprio trono para aconselhá-lo. As Eríneas, ou Fúrias, eram três deusas que puniam, com tormentos secretos, os crimes daqueles que escapavam ou zombavam da justiça pública. Tinham as cabeças cobertas de serpentes e o aspecto terrível e amedrontador, conhecidas também como as Eumênides. Chamavam-se respectivamente Alecto, Tisífone e Megera. Nêmese era também uma deusa da vingança, que representava a justa ira dos imortais, em particular, para com os orgulhosos e insolentes. Pan, que tinha a Arcádia como morada favorita, era o deus dos rebanhos e dos pastores. Os sátiros eram divindades dos bosques e dos campos, imaginados como tendo cabelos cerdosos, pequenos chifres e pés de cabra. Momo era o deus da alegria e Pluto o deus da riqueza.